Seguinte, galera, eu só tô gravando esse vídeo porque hoje eu já gravei. Isso aqui, na verdade, é o quinto vídeo que eu tô gravando pra falar a respeito da morte da vereadora lá do PSOL, a Marielle. E é o seguinte, cara, toda vez que eu vou gravar o vídeo, a hora que eu vou editar ele, eu fico pensando, mano, isso vai dar merda. Ou então eu estou jogando pérola aos porcos. Tá, porque essa galera bolsominion não quer saber, mano, disso. Como eu já disse em outro vídeo, eles estão cagando pros direitos humanos. Eles nem sabem o que, que é direitos humanos. E cansa, cara, cansa, tá? Cansa. Nós aqui da esquerda fica lutando, mostrando pra galera que eles estão errado. E aí eles vêm e falam que a gente defende bandido. E a gente pergunta, tá, fala uma fala da gente defendendo bandido. Aí eles não sabem, ou então eles vão falar, ah, vocês defendem maconheiro. Aí você vai explicar pra eles que você usar drogas a priori não é crime. Tem um monte de coisa no nosso ordenamento jurídico que é crime, mas não é crime na prática, entendeu? Então cansa. Eu estou extremamente cansado com essa patifaria da direita, nojenta, tá? Não é todos da direita, tá bom, galera? Desculpa aí se eu estiver generalizando. É mais esse pessoal bolsominion, tá ligado? Esse bolsominion, cara, eles são... E você fica triste, cara, tá ligado? Eu não tô triste pela morte da vereadora, tá? Eu tô triste com a situação que tá... Que nós estamos hoje. Onde tem pessoas passando pano, defendendo policiais assassinos. É, falando, ah, mas se for policial, não sei o que lá. Ah, ela não deveria estar falando mal da corporação. Entendeu? Tipo, coisas lamentáveis. Entendeu? Falando, ah, não tem provas que é a polícia. Ah, mano, tá ligado? A bala, mano, as armas são armas de policiais. Armamento, né? De polícias. Então, mano, sinceramente, tô cansado, mano, desses caras já. Eles... Eu vou parar de falar, tá? Só a minha indignação, principalmente com o assassinato da vereadora e mais ainda com esses bolsominions passando pano pra assassino. Beleza, galera? Valeu, até a próxima aí. Fui.